Oi, meus cururus totosos, tudo bem com vocês? Então, se vocês se perguntam, será que a Lana vai pedir inscritos? Sim, eu irei pedir inscritos, então por favor se inscreva e deixe o like. E quem deixou o like já se inscreveu, muito obrigada. Se você não é inscrito e também não deixou o like, por favor deixe o like. E se inscreva também. E se eu puder, compartilhe os vídeos do canal. Beijos, beijos, amo vocês. I know now that this world will never be enough for me. Guess I'm just a playdate to you. Thank you.
Pode vir pra sucessagem, os cria te pega firme, aqui é bandido de verdade. Tudo começa na sala, termina em cima da laje. Tu sentando na minha pica, avista. Shit, here we go again. Se desenhar um traço aqui, uma ideia vai nascendo assim. Puro cetim, azul total, você vai ver que o sonho é real. Uma renda aqui, um pink ali, junta magia com cashmere. O sol do gerião você vai ser. Complete.
fiz isso. É guerra? Ah, então... Já temos que voltar no teste para a banda do baile. Gente, escuta. A banda escolhida para tocar no baile foi... Charles! Ah! Ai, meu Deus! A gente vai tocar no baile! Querido Diário, deu tudo certo. Até o trabalho na cantina acabou sendo legal. Mas se o molho não tivesse espirrado em mim, elas podiam me odiar pra sempre. Foi uma sorte total. Uma sorte total? Foi aí que eu me toquei. Tudo o que eu escrevia no diário se realizava. Tem certeza de que pode fazer isso? Eu sou a fada dos sapatos. Quanto mais maravilhosos meus sapatos, mais forte minha mágica fica. Olha só essas belezinhas. Travei. Tem alguma coisa errada comigo, eu fico apavorada quando corro riscos. Não é, isso não é verdade. Tá bom, diz um risco que eu corri nos últimos 16 anos. Ah, já sei. Lembra aquela vez que você perdeu a aposta e teve que ir de pijama pra lanchonete? Foi bem? Emocionante? Eu sou a pessoa mais entediante do mundo. Tá, olha, todo mundo sabe que eu sou aquela que vive intensamente. A tia é intelectual e você é equilibrada, o coração, o elo que une a gente. Aqui é o elo? Eu não quero nem saber. Vocês têm que vir pra frente do colégio agora. O que foi? Ah, saca só. Eu estava filmando o treino das líderes de torcida e vejam o que rolou. Por que, que você estava filmando o treino das meninas, Kevin? Querem ver as imagens ou não? Eu só estou dizendo que a gente não tem que ficar junto todos os segundos. Nossa, os seus segundos são tão preciosos, por que não fica com todos eles? Não foi isso que eu quis dizer, eu só... Esquece, tem um milhão de caras. As sereias, a chance é agora de saudar a Eris com uma dança da hora. Ela arrasa, alucina, domina o mar. Altas ondas, majestade, também vamos pegar. Sobre a onda deslizar, layback, hang tem, vai se amarrar. Pega essa onda pra no tubo entrar, fazendo mar e mar e vamos logo agitar. É rainha das ondas. Uma honra para Vossa Majestade!